Quer aprender matemática de uma forma rápida e simples para o concurso da ESA? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Descubra as cinco questões para gabaritar a prova da ESA. Energia lá em cima, para cima deles, para cima deles, e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Antes de começarmos, né, a trocar uma ideia, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. Por quê, pessoal? Sempre que rolar uma publicação aqui, vai chegar, né? Sempre que publicarmos um vídeo aqui no canal, um conteúdo, vai chegar aí para você. Então é importantíssimo, né? Repetindo, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Show de bola? Agora, pessoal, vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. É a prova real, ó, o inimigo agindo aí, ó. É a prova real que realmente o método transforma a vida das pessoas. Então, Rapidex, olha que depoimento bacana. Vamos lá, pessoal. É o depoimento do Diogo. Vamos lá. É um depoimento muito maneiro. Olha aí. Queria agradecer aos professores Marcão e Renato pelo belo trabalho que fazem em suas aulas. Tenho muita dificuldade em matemática, mas através de suas aulas, ainda consegui fazer 7 na prova da PM Pernambuco. Sem contar uma que marquei errado no gabarito. Fui com muito medo, mas vendo as questões, como vocês dizem, a luz chegou. Fui lembrando do que vi com vocês. E aí foi só alegria. Parabéns a vocês. Continuem trazendo luz para a matemática, pois estão ajudando muita gente. Valeu, Diego de Lima Ferreira. Diego, muito obrigado pelo seu depoimento. Então, pessoal, é isso aí. O cara tinha medo, né? Já tinha um certo receio com a matemática. Depois do contato com o método MPP, puff, a luz chegou, né? Ficou tudo lindo e ele conseguiu desenrolar aí as questões na prova da PM Pernambuco. E não vai ser diferente com você que está se preparando para essa. Na descrição do vídeo, vamos lá. Na descrição do vídeo, colocamos o material da aula. Pessoal, não deixe de baixar o material da aula. Baixando o material da aula já é automático. Você já entra para nossa lista VIP. E entrando para nossa lista VIP, é tiro certo, né? Todas as segundas e quintas, né? Segunda e quinta, vai chegar um conteúdo gratuito para você, né? Exclusivo e gratuito para você no seu e-mail. Então, bizu, olhe sempre a caixa de entrada e a caixa de spam. Depois você fica reclamando. Pô, Marcão, cadê o conteúdo, cara? Segunda-feira e quinta-feira são os dias. Você tem que ficar ligado. Vai chegar, como eu falei, na sua caixa de entrada ou na caixa de spam. Beleza? Recadinho dado, sem mais delongas, vamos dar início à nossa aula. Tá aqui as nossas redes sociais, tá aí a do Renato. Essas são as minhas, né? Troco likes e sigo de volta. E agora é de verdade, pessoal. Bola rolando, sem mais. Como eu falei, material tá na descrição do vídeo. E, cara, simbora, ó. Caneta e papel na mão. Vamos lá, pessoal. Nossa primeira questãozinha. Olha aqui. Quantos triângulos distintos podem ser formados com os pontos indicados no círculo? Pessoal, falou em formação de triângulos a partir de uma certa quantidade de pontos. Não troque ideia. Anota aí, ó. A questãozinha é de combinação. Falou em triângulos, né? Falou em formação de triângulos a partir de uma certa quantidade de pontos. A questão é de
combinação. Não troque ideia. Qual é a ideia? A gente vai agrupar esses pontos 3 a 3. Porque para formar um triângulo, eu preciso de 3 pontos não alinhados. Então a ideia é muito simples. Vamos agrupar aqueles pontos, né, 3 a 3. Como aqui é um círculo, né, não tem problema nenhum. Os pontos não estão alinhados, não tem como, né, eles estarem alinhados. Então aqui a combinação é direta, né? A gente vai agrupar esses pontos 3 a 3. Por que 3 a 3, né? Para formar um triângulo, eu preciso de quantos pontos? 3. Beleza? Aí vamos lá. Eu vou contar agora quantos pontos eu tenho aqui no círculo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vai ser combinação de 10, 3 a 3. Por quê? Para formar o triângulo, eu preciso de quantos pontos? De 3 pontos. Aí vem o método MPP. Pessoal, combinação de 10 para 3. 10 abre 3. É um macetezinho. Abre 3 o quê, Marcão? 3 números. Ó, 10, 9, 8. Abriu 3, divide por 3. 3 fatorial. 3 vezes 2 vezes 1. Agora eu vou simplificar, galera. Vamos lá. 10 com 2. 10 com 2 vai dar 5. Dá para simplificar mais alguém? Sim. Vou cortar o 9 com 3. 9 por 3 vai dar 3. Aí ficou tudo lindo. Por quê? Vamos lá, organizando a bagunça. 5 vezes 3, 15. 15 vezes 8, 120. Então, com 10 pontos, né, com os 10 pontos desse círculo, eu consigo formar quantos triângulos, pessoal? 120. Gabarito, letra C de churrasco da aprovação. Gostaram dessa questãozinha, pessoal? Muito legal, né? Questãozinha aí, muito batida em prova. E, cara, é gatilho. Falou em triângulos, né? Falou em formação de triângulos. A partir de uma certa quantidade de pontos, não troque ideia. A questão é de quê? De combinação. Beleza? Show de bola? Anotado? Tudo lindo? Então, simbora para a nossa próxima questãozinha, pessoal. Vamos lá. Olha aí a nossa próxima questão. Vamos lá. Simbora, o inimigo não vai agir. Começar a bater aqui, cara, vai estar repreendido. Vambora. E é isso aí. Simbora para a nossa próxima questão, cara. É o inimigo tentando agir aqui no nosso aulão. Está repreendido. Simbora. E tá aí a próxima questãozinha. Um tema muito constante também na prova, nos concursos da ESA, é esse daqui, probabilidade, tá? Então vamos lá. Pesquisas revelaram que numa certa região, 4% dos homens e 10% das mulheres são diabéticos. Beleza. Considere um grupo formado por 300 homens e 700 mulheres dessa região. Tomando-se ao acaso uma pessoa desse grupo, a probabilidade de que essa pessoa seja diabética é... Então, pessoal, método MPP na veia. Qual é a jogada aqui? Probabilidade. Através do método MPP. Probabilidade é uma divisão, né? Probabilidade é uma razão. É a razão entre, né? É a divisão entre o que eu quero sobre o total. É o que eu quero sobre o total. Então, começamos sempre pelo total. Qual é o total de pessoas aí, pessoal? Envolvidas nessa pesquisa. Coloca aí no bate-papo para mim.
Probabilidade é o que eu quero sobre o total, né? Uma divisão. Beleza. Começamos pelo total. Qual é o total de pessoas envolvidas nessa pesquisa? Coloca aí no bate-papo para mim, rapidinho. Quantas pessoas foram envolvidas nessa pesquisa? Pô, Marcão, na pesquisa tinha 300 homens e 700 mulheres. Então, dá um total de 1.000 pessoas. Sim ou não? Tudo lindo? Coloca aí no bate-papo. Probabilidade é o que eu quero sobre o total. Total, qual é o total de pessoas envolvidas aí nessa pesquisa? Pô, 300 mais 700, né? Somando a quantidade de homens com a quantidade de mulheres, deu um total de 1.000 pessoas. Agora vamos lá. Dessas 1.000 pessoas, o que que eu quero? Pô, Marcão, eu quero as pessoas que são diabéticas. Então vamos montar aqui o macetezinho da árvore, né? Vamos criar o esqueminha da árvore para a gente matar essa questão. Então vamos lá, é um organograma, né? É um fluxozinho só para ajudar na organização da questão. Então, simbora. 1.000 pessoas. Vamos lá. Dessas 1.000 pessoas, temos aqui 300 homens e 700 mulheres. Sim ou não? Aí, dentre os 300, né, dentre os homens, temos aqui homens que são diabéticos e homens que não são diabéticos. Mesma coisa para as mulheres. Temos aqui as mulheres que são diabéticas e as mulheres que não são diabéticas. Aí vamos lá, ele fala para a gente na questão, 4% dos homens são diabéticos. Beleza, 4% de quanto? De 300. Moleza. Vamos lá. Se eu tenho 1%, eu tenho 4%? Sim. Né? Se eu tenho 1, eu tenho 4. Como é que eu acho 1%? É só voltar duas casas. Nem suja a prova. Acha 1%. 1, 2. Então, 1% vale quanto? 3. 1% vale 3. Pô, 4% é só multiplicar por 4. 4 vezes 3 vai dar quanto? 12. Ah, não, diabético. Não precisa. Porque eu só quero... O que que eu quero? Eu quero as pessoas que são o quê? Diabéticas. Beleza? Então, eu vou atrás do diabético. Então, eu tenho 12 homens diabéticos. Agora, eu vou encontrar as mulheres. 10% das mulheres são diabéticas. Então, eu vou pegar 10% de quanto? De 700. Cuidado! 10% volta uma casa. Então, 10% vale quanto? 70. Fechou. Quantas pessoas são diabéticas, né? Dessas 1.000 pessoas, quantas são diabéticas? Só somar. 70 mais 12 vai dar quanto? 82. Então, o que que eu quero, né? O que que eu quero dessas 1.000 pessoas? Pô, eu quero as pessoas que são diabéticas. Então, quantas pessoas são diabéticas? 82. 70 mais 12 vai dar quanto? 82. Aí, pessoal, fechou. Como é que vai ficar a formulazinha? Vou fazer aqui no cantinho, não vai cortar não. Vamos lá. Probabilidade é o que eu quero sobre o total. O que eu quero? 82. Tem 82 pessoas diabéticas. Sobre o total, qual é o total? 1.000. Aí tem uma malandragem, ó. Se eu tirar um zerinho daqui, ó, visãozinha Thundercat Roa. Eu posso escrever essa fração de uma outra forma, né? Se eu tirar um zerinho aqui, significa que eu dividi esse cara por 10. Então vai ficar 8,2 sobre 100. E o que que é porcentagem, né? É toda fração com denominador 100. Então ali, né, eu fui na malandragem. Ah, Marcão, eu tenho dúvida. Multiplica por 100.
Mas ali dava para o aluno ir na malandragem, né? Então, tirei um zerinho. Tirar um zerinho é a mesma coisa que dividir por 10. Está aqui. Aí, ao invés de 82, ficou 8,2. Só que aí ficou tudo lindo, porque o denominador é 100. E quando o denominador é 100, já é a própria porcentagem. Então, aqui vai dar 8,2 o quê? Por cento. Legal? Qual é o nosso gabarito? Letra E de eu vou passar no concurso da ESA. Juntos. Vamos lá. Coloca aí no bate-papo se você está gostando da nossa aula. Vamos lá, pessoal. Simbora para a próxima questãozinha. Olha aí. Simbora para a nossa próxima questão. Vamos lá. Você que está chegando agora, seja bem-vindo a mais uma aula aqui no nosso canal. Baixe o material da aula, pessoal. O material da aula encontra-se na descrição do vídeo. Vamos lá. Olha aí. Considere as funções reais. F de x igual a 3x. Eu vou até marcar aqui. Ó. Domínio, né? Vai de 4 a 8. E g de y igual a 4y. Vou até botar aqui, ó. G de y igual a 4y. Vou rabiscar aqui no cantinho para não embolar o meio de campo. De domínio. Então, essa função g de y, ela vai, né? O domínio dela vai de 6 a 9. Os valores, presta atenção. Os valores máximo e mínimo que o quociente de f de x por g de y pode assumir são respectivamente. Então vamos lá, pessoal, temos ali uma divisão. Aí o aluno tem que ser malandro. Ó. Valor, vou colocar aqui, ó, valor máximo. Quando essa divisão vai assumir um valor máximo? Vamos pensar aqui um pouquinho. O cálculo é esse aqui, f de x sobre g de y. Beleza? Aí ele está falando, né? Qual é a pergunta? Ele quer saber quais os valores máximo e mínimo para essa divisão. Vamos lá, vamos pensar um pouquinho. Ela vai assumir um valor máximo quando o numerador for máximo e o denominador for mínimo. Ok? Ela vai assumir um valor máximo quando o numerador for máximo e o denominador for mínimo. Beleza. Quando é que o meu numerador vai assumir um valor máximo? Lembrando, o numerador é a função f de x. Ó. A função f de x, o domínio, ele vai de 4 a 8, ou seja, ele tem um valor mínimo de 4 e um valor máximo de quanto? De 8. Um valor mínimo e um valor máximo. Então, domínio é o x, é a variável que está aqui dentro do parênteses, tá? Então, o domínio é sempre a variável que está dentro do parênteses. Então, qual é a jogada aqui? O valor mínimo para x é 4 e o valor máximo para x é 8. Então, quando é que o f de x vai assumir um valor máximo? Quando o x foi igual a quanto? 8. Deixa eu colocar aqui. Então, vai ficar f de 8. E g de y assumiu um valor mínimo. Aí, vamos lá. Qual é a variável que está dentro do parênteses? É o y, não é isso? Então, agora o domínio, né? O domínio é sobre a variável y. Mesma ideia. Ela assume um valor mínimo igual a 6 e um valor máximo igual a 9. Né? Ela tem essa variação, mínimo 6 e no máximo 9, o y. Como aqui é o mínimo, vai ser o 6. Então, vai ser g de 6. Aí ficou fácil. Por quê? Função rima com o quê, pessoal? Com substituição. Aí é só substituir. Quanto vale f de 8? F de 8 vai ser igual, ó,
f de x é igual a 3x. Então, aonde tem o x, eu coloco 8. Então, vai ficar 3 vezes 8. Quanto é que dá 3 vezes 8? 24. Quanto é que vale o g de x? O g de 6. Falei igual o Luxemburgo agora. Quanto é que vale o g de 6? Função rima com substituição. Agora, o 6 está no lugar do y. Então, onde tem y, eu coloco 6. Então, vai ficar 4 vezes 6. 4 vezes 6, 24. Tudo lindo. Substituindo, vai ficar 24 dividido por 24, que vai dar 1. Então, pessoal, primeira etapa cumprida. Qual é o valor máximo dessa divisão? Qual é o valor máximo dessa divisão? 1. Teoricamente, a questão está morta, né? Se é respectivamente, a única que começa com 1 é a letra E. Na prova, um abraço. Mas, vamos lá, simbora. Achei aqui o valor máximo. Agora, vamos atrás do valor mínimo. Vamos ver se você está ligado. Quando é que aquela divisão vai assumir um valor mínimo? F de x sobre g de y. Quando é que ela vai assumir um valor mínimo? Agora é o contrário. Quando o numerador for mínimo e o denominador for máximo. Aí você já está ligado. F de x ter um valor mínimo. Vai ter um valor mínimo quando o x for mínimo, né? Qual é o valor mínimo para o x? O 4 ou o 8? O 4. Então, aqui vai ser f de 4. Quando é que o g de y vai assumir um valor máximo? Quando o y for máximo. Sabemos que o y, que é o nosso domínio, ele vai de 6 a 9. Né? Tem um valor mínimo 6 e um valor máximo 9. Então, aqui vai ser o máximo. Então, vai ser g de 9. E, Marcão, gostei disso. Agora, pessoal, você vai fazer o cálculo. Função rima com substituição. Como é que eu vou encontrar f de 4? Eu vou substituir aqui. Aonde tem x, eu coloco 4. Vai ficar 3 vezes 4. Quanto é que dá 3 vezes 4? 12. Quanto é que vale g de 9? Vamos lá, faz o cálculo aí. Vamos ver se você está ligado. Deixei um pedacinho para você do bolo. Quanto é que vale g de 9? Coloca aí para mim. Quanto é que vale g de 9? Função rima com substituição. O 9 está no lugar do y. Então, aonde tem y, eu coloco 9. Perde o medo. Simbora. Engole o choro. Vamos lá. Então, pessoal, o 9 está no lugar do y. Então, aonde tem y, eu coloco 9. Vai ficar 4 vezes 9, que vai dar 36. Substituindo, vai ficar 12 sobre 36. Tudo lindo. Simplificando pelo próprio 12, vai dar 1 terço. Então, qual é o valor mínimo que essa divisão pode assumir? 1 terço. Valor máximo 1 e valor mínimo 1 terço. Gabarito, letra E de eu vou passar na ESA. Gostaram dessa questão? Lágrimas rolaram, né? Com certeza, né? Fiquei até arrepiado com essa questão. Questãozinha linda demais. Vambora, rumo à aprovação. Engole o choro e simbora, cara. Vamos lá. Olha aí a próxima questãozinha. Ih, o log. Olha o log na área aí. Vambora. Aqui é de verdade. Vambora. Olha aí, pessoal, questãozinha de log linda para a gente quebrar. Sempre cai uma de log também na ESA, né? Sempre cai uma, né? Vamos lá. Olha que questão maneira. Sendo tal, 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 em que A e B são números reais não nulos e diferentes de 1, então log de 2 na base x é igual... Beleza, vamos trocar uma ideia aqui, tá? Todo log é uma exponencial disfarçada. Então, já vou arrumar isso daqui. Vamos lá. Pega a visão aqui. Vamos lá. Já se recuperou?
Vamos lá, engole o choro, respira. Um novo mundo se abriu. Vamos lá, viramos a página. Olha aí. Log de A na base 2 é igual a 4. Né? Nem comecei e você já está abrindo o berreiro, pô. Vambora. Pessoal, qual é o bizu? Todo log é uma exponencial disfarçada. E para transformar o log em uma exponencial, a gente vai seguir um processo, né? Ó, é o princípio da voltinha. Esse elevado a esse é igual a esse. Sempre assim, nesse fluxo. Esse elevado a esse é igual a esse. Acabou. Olha lá. A vai ser igual a 2 elevado à quarta potência. Vou fazer a mesma coisa com esse outro cara aqui. Log de B na base 2 igual a 5. Repete aí comigo. Todo log é uma exponencial disfarçada. Tem um expoente ali, tem uma potência ali dentro dele. Né? A ideia é essa. Então, como é que a gente vai fazer isso? Esse é o princípio da voltinha. Esse elevado a esse é igual a esse. Qual é a conclusão que a gente chega? Que o B é igual a 2 elevado à quinta potência. Agora, eu já posso, né, melhor dizendo, mexer nesse cara aqui, que você está desesperado. Caramba, Marcão, cebola no olho, velho. Pô, eu tô desesperado com essa parada aqui. Isso não é de Deus, não. Segura o tchan aí, cara. Segura a onda aí. Vamos lá. X é igual a raiz sexta. Ó, tô tranquilão na nave. De A ao quadrado. Pô, se A é igual a 2 elevado à quarta, A ao quadrado, eu vou elevar esse cara aqui ao quadrado. Aqui não é A ao quadrado, então vai ser 2 a quarta elevado ao quadrado. Propriedade de potência. Tá em dia? Vamos lá. Repete a base e multiplica os expoentes. 4 vezes 2, 8. Então vai ficar aqui 2 elevado à oitava dividido por B. Qual é o valor do B? 2 elevado à quinta. Tranquilão. Aí eu vou brincando aqui. Propriedade de potência. Vai ficar raiz sexta. Ficou muito grande. Me empolguei aqui. Raiz sexta. Ó, já estou reduzindo a parada. Raiz sexta. Ó, divisão de potência de mesma base. Repete a base e diminui os expoentes. 8 menos 5, 3. Aí, pessoal. Toda a raiz se transforma em um expoente fracionário, né? O que está dentro vira o numerador, né? E o índice vira o denominador, né? Então vai ficar aqui 2 elevado a 3 sextos. Essa é a ideia. Tem até uma brincadeirinha, né? Quem está na sombra fica no sol e quem está no sol fica na sombra, né? Tem essa brincadeirinha. Enfim, é uma propriedade, né? Vai ser 3 sextos. Simplificando, ó, 3 sextos. 3 sextos é a mesma coisa que 2 elevado a quanto? Simplificando. 2 elevado a meio. Tá legal? Então, esse, resumindo a história, é o valor do x. É só para você não esquecer. Esse é o valor do x. Só que esse cara está perguntando o seguinte. Vamos lá. O que esse cara está perguntando? Ele está querendo o log de 2 na base x. Só que quanto vale o x? 2 elevado a meio. Aí morreu, né? Aí acabou, né? Vamos lá. Sempre que forem iguais, né? As bases forem iguais, né? Quem vai dar o resultado é o expoente, né? Ó, 2 é a mesma coisa que 2 elevado a 1, sim ou não? Então, sempre que as bases forem iguais, quem vai dar o resultado é o expoente. Acabou. Então, como é que vai ficar aqui? Ó? É a mesma base? Sim. Q
Quem vai dar o resultado? O expoente vai ser o de cima sobre o de baixo. Acabou. Método MPP vai ser 1 sobre meio. Deixa eu só ajeitar aqui, que eu estou emocionado. Vai ser 1 sobre meio. O que, que diz a propriedade? Repete a primeira. Multiplica pelo inverso da segunda. 1 vezes 2 vai dar quanto? 2. Gabarito. Letra E de eu vou passar no Enem. Marcão, demais essa questão. Eu estou vibrando aqui. Vamos lá. Simbora. Eu falei que esse aulão ia ser sinistro. Então, tá aí. Ó. Vamos lá. Estamos te preparando para o pior. Vamos que vamos. Agora, para você ficar tranquilo, uma questãozinha leve. Né? Para não ter gritaria. Você deve estar abrindo o berreiro aí. É, mas vamos que vamos. Vamos lá. Preparamos com muito carinho esse material. Espero de coração que você esteja curtindo essa aula. Beleza? Deixe seu comentário aí. Deixe o seu likezinho. Deixe o seu gostei. Fale com a gente. Pô, Marcão, que aulão maneiro. Pô, tá legal. Pô, na próxima aulão traz uma questão de tal assunto. Deixa aí seus comentários. Isso é muito legal para a gente. Considere um recipiente na forma de um bloco retangular de base quadrada. Tá? Vamos lá. Mostrado na figura, cujo volume é igual a 12.000 centímetros cúbicos. Desse modo, é correto afirmar que a medida em centímetros da altura desse recipiente, indicada por H, na figura E, pessoal, volume, né, de um paralelepípedo, né, de um bloco retangular, um paralelepípedo, é o produto das dimensões, numa linguagem nossa. No geral, é a área da base vezes a altura. Área da base vezes a altura. Agora, para facilitar a nossa vida, né, vamos mudar. Isso daí é o produto das dimensões. Quando eu falo dimensões, seria o quê? Comprimento, largura e altura. Multiplica todo mundo. Então, para encontrar o volume, produto das dimensões. 20 vezes 20 vezes H. Isso tem que ser igual ao volume, que no caso ali é 12.000. Tudo lindo? 20 vezes 20, 400. Isso é igual a 12.000. 12.000 dividido por 400. Aí a minha doença ataca. É o mal de Cortison. Ó, começa a tremer. Ó. É o mal que eu sofro. Ó. Sofro dessa doença. Cortar os zeros. Eu fico igual um tarado para cortar os zeros. É o mal de Cortison. Então começa a tremer. Então eu vou passar o facão aqui. Ó. 2 em cima e 2 embaixo. Sobrou ali 120 dividido por quanto, filho? Por 4. 120 dividido por 4, 30. Qual é o gabarito? Letra C de churrasco da aprovação. Essa foi a nossa última questão. Ah, Marcão, eu não acredito. Eu tô chorando aqui, mas eu tô curtindo. Avante. Pra cima, fibra de herói, né? Eu vou te ensinar uns hinozinhos aí, hein? Eu já fui, já fiz parte da carreira militar, pra quem não sabe. Então, daqui a pouco eu vou mandar um fibra de herói aí pra vocês, canção do exército, né? Essas coisas aí, tudo mais. Brincadeira, pessoal. Mas já fui militar, isso não é brincadeira, não. Agora, de verdade, pessoal, peço alguns minutinhos da sua atenção. Eu sei que você deve estar aí, caramba, se cair isso na minha prova, como é que eu vou resolver? Cara, eu tô desesperado, Marcão. Tem salvação? Segura a onda aí. Tem salvação. Vamos lá. Tudo depende de você, ó. Tá aqui, ó. A solução para os seus problemas. Quer ter uma alta performance nessa prova da ESA? Quer aprender de fato como resolver todas essas questões complexas de uma forma rápida, simples e objetiva? Tá aqui.
nosso curso da ESA. Né? Esse é o nosso curso da ESA 2019. Vou direto ao ponto para quem ainda não conhece. Tá? Ou para quem conhece e ainda não tomou uma atitude. Cuidado para você não tomar essa atitude faltando um dia para a prova. Vamos orar por você. Ainda há tempo. Por ser online, você se programando, ainda há tempo de você assistir as aulas. Né? Faz uma programação ainda de assistir por 3 ou 4 vídeos por dia. Vai remando, que tem como. Dá para você assistir no seu tablet, no celular. Tendo uma internet boa, cara, você assiste o vídeo em qualquer lugar. Tá no ônibus, né? Enfim, aí é com você, né? Qual é a sua prioridade? É passar no concurso da ESA? Né? É resolver aqueles tipos, né, de questões de uma forma clara e objetiva? Ter clareza na sua prova? Tá aqui. Esse é o concurso. Esse é o curso que vai trazer toda essa, né? Vai te dar toda essa clareza na hora de resolver as questões. O que nós oferecemos? Deixa eu falar aqui rapidamente. Oferecemos um curso de nivelamento, que é o ponto principal do nosso curso. Por quê? Esse curso de nivelamento nada mais é que um curso de matemática básica. Né? É para você, né, aprender a fazer divisão com número decimal, multiplicação com número decimal, número com vírgula, né? Saber potenciação, lá naquela questão de log, né? Aquelas transformações ali, aquelas propriedades, tudo mais. Então você vai aprender isso no curso de nivelamento. Então a ideia é a seguinte: o que é o método MPP? É um processo. Então se você pular a etapa, pode dar ruim, né? Aí você vai, caramba, Marcão, não consegui, pô, o método não é eficaz. Mas espera aí, você seguiu o método? Aí tem que ser justo, tem que ter humildade, porque a gente acha que sabe tudo, né? Mas vai chegar uma hora que a matemática básica vai te cobrar. Aí você tem que voltar lá atrás. Então não pule as etapas, apenas siga o método. Então o método é um processo. A primeira etapa é o nivelamento. Passou pelo nivelamento, respirou, chegou lá no curso teórico. Que aí é toda, né? É todos aqueles assuntos lá do edital. Geometria espacial, geometria analítica, né? Cônicas, enfim, todos aqueles assuntos lá do seu edital. Passou tranquilão por aqui, né? Aí vamos aos exercícios, né? Nesse curso colocamos 13 simulados para vocês. Esses simulados já estão gravados. Então, a hora da prática tem lá 13 simulados. Tem ainda os aulões ao vivo, semanais, né, que nós fazemos aqui toda semana. Vai complementar, tem mais esses aulões aí. Parou por aí, Marcão? Parou por aí? Não acabou não? Não, não acabou não. Tem aqui a correção das últimas provas, né? Correção das provas mais recentes, né, da ESA. Também está lá no teu curso, né? Se parássemos aqui, já seria sensacional, né? Já seria o melhor curso preparatório para a ESA. Com certeza seria o melhor curso, né? Tenho certeza que você deve estar falando, caramba, Marcão, tanta coisa. É isso aí, mas esse curso ainda tem 2 bônus para vocês. Pô, esses bônus, com certeza, os bônus fazem toda a diferença. Vamos lá. Primeiro deles, os simulados interativos, tá? São 5 simulados interativos. Por isso que nós deixamos esses simulados, nós só colocamos no curso faltando 1 mês para a prova, né? Nesse período ali. Porque o aluno pula a etapa. E quando ele chega nesse simulado, né, se ele pulou as etapas e for para o simulado, ele vai tomar ferro. Porque o simulado é um treinamento real, né? Treino duro, jogo fácil. A ideia é essa, treino duro, jogo fácil. Então, nesse simulado é como se fosse a prova. Vai ter um temporizador, ou seja, vai ter aquela adrenalina do tempo,
quando esgotar o tempo, vai travar o sistema, né? Então, vai passar aquela realidade de prova, para você realmente, caramba, não, vou pular essa questão, caramba, tá faltando tempo. Ou seja, é um treinamento real. E no final, vai ter a correção para você assistir. Então, isso aqui é a última etapa. Passou por aqui, depois você vem para cá, tá? Não pule as etapas. Além dos simulados interativos, tem mais um bônus. 6 apostilas comentadas, totalizando 510 questões, né? Marcão, qual é o valor do meu investimento? Se fôssemos cobrar por tudo isso, seu curso sairia por R$399,70. Mas hoje tá saindo em 10 de 15,90. Não deixei nem você abrir o berreiro. Então, se fôssemos cobrar por tudo que nós oferecemos, o seu investimento hoje seria de R$399,70. Mas, né, um descontaço aí, né? Teu curso está saindo em 10 de 15,99. Aí vai da sua prioridade. Quer estar fardado, né? Quer estar com aquela farda ano que vem? Cara, não é fácil, né? Tem um sacrifício. Tudo tem um sacrifício, né? Eu sei que, pô, barato e caro é subjetivo, né? Às vezes a gente fala, pô, caramba, R$15,99 é caro. Pô, mas tu já viu na noite quanto você gasta numa noite? Pô, cara, ainda mais se você toma um gelo igual a mim, né? Se você toma uma cervejinha, caramba, cara, não é menos de R$200. Se tu sair com menos de 200, vai passar vergonha. Vai passar vergonha na noite, nem sai de casa, né? Vai passar vergonha. Então é uma questão de prioridade. Qual é a sua prioridade? É ter um relógio maneiro? É ter um tênis de marca? É ter um celular, um iPhone, não sei o que, não sei o que? Cara, vai fundo, né? Beleza. Só não reclama lá na frente, porque lá na frente vai ter o retorno. E cuidado para não ser tarde demais. Beleza? Então, quem está interessado, está aqui o link do material, tá? A gente coloca já aqui no próprio link do material, link do curso. Já está no próprio material. Caso você tenha alguma dúvida, entre em contato com a gente. Tá? Vou deixar aqui o telefone, o nosso WhatsApp, 97-33-56-174. Ou, se você preferir, né? Aí depende de você. Ah, Marco, eu não gosto de WhatsApp. Tem as nossas redes sociais, que está aqui na descrição do vídeo. Tá legal? Então, fique à vontade. Né? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Recadinho dado, vamos à nossa mensagem. Agora chegou a hora da nossa mensagem. Olha que legal. Você é do tamanho do seu sonho. Então, cara, se o seu sonho é ser sargento do exército, né? Se estudar na ESA, lá em Três Corações, ou, né, em outra instituição de ensino militar, cara, corra atrás dos seus sonhos. Esse era o meu sonho lá atrás, há 20 anos, né? Tem quase 20 anos atrás, né? Esse era o meu sonho e eu consegui. E não me arrependo, né? Marcão, muitas pessoas me questionam. Pô, Marcão, por que você não seguiu a carreira de oficial? Pô, você passou para o colégio naval, tal, um concurso tão difícil. Por que você saiu? Cara, é aquilo, né, que eu sempre falo. Eu percebi que a minha missão, né, era além daquilo ali. Aquilo ali era muito pouco para mim, né? Eu pensei no seguinte: caramba, eu posso transformar, eu posso impactar a vida de várias pessoas com o meu conhecimento, né? Eu posso ajudar pessoas a transformar sonhos em realidade. E isso não tem preço. Isso não tem preço. O dinheiro, ele vai vir, é uma consequência. Vai chegar uma hora que vai acontecer isso. Mas não está em primeiro lugar. Você impactar de uma forma positiva a vida das pessoas. E, cara, a pessoa chegar, falar, pô, te cumprimentar na rua, pô, Marcão, obrigado, passei, pô, você mudou a minha vida. Ou, pô, como aconteceu comigo, chegar no banco, lá no meu banco, lá da minha empresa, na Caixa Econômica, o meu gerente foi o meu aluno,
Cara, isso não tem preço, cara. Isso não tem preço. Seria egoísmo meu eu ficar lá na Marinha, oficial, aquela vida lá, que para mim é uma vida um pouco sedentária, né, de você se acomodar. Né? Aí depende de cada um, é o que eu falei. Eu tava vendo que aquilo ali não era para mim. Portanto que eu errei, né? Errei não, né? Fui tentar ser militar novamente, saí da Marinha, fui para o Náutico, também vi que não era para mim. Então, cara, tentei duas vezes. Né? E chegou o momento que eu tomei uma decisão, né? Porque o sucesso é uma decisão. E errar, pessoal, errar não é o oposto do sucesso. O erro, ele faz parte do sucesso, né? O fracasso, o erro, as derrotas, é uma fase, é uma parte do sucesso. O sucesso é um processo, né? E o fracasso, os erros, eles fazem parte do nosso sucesso, né? Então pense nisso. Tudo que você fez até agora, os seus erros, e dá tempo ainda de você mudar a história da sua vida. Legal? Então, pessoal, se você gostou realmente, se esse vídeo foi legal para você, compartilhe esse vídeo, deixe um comentário aí e dá o seu likezinho, o seu gostei. Beleza? Fique com Deus, um forte abraço. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, pessoal. Vamos lá.